Era uma grande brincadeira, claro. Agora, o que a gente já viu logo ali, Vitor, que você mostrou é o seguinte. Alguém que faz o balé clássico, que tem uma técnica danada, muitas horas de dedicação, dança qualquer coisa. Ele desafiou os meninos a dançarem axé. A dança que for, você dança, não dança? Eu tento. É, hoje o repertório do Royal Ballet é um repertório muito clássico, bom, né? Bom, vamos primeiro então explicar, né? O Thiago tá com 30 anos, ele começou dançando hip hop. De repente descobriu sua paixão pelo balé clássico como? Na verdade, eu fui levado ao Centro de Dança Rio. Onde eu também estudei. Pois é, onde você se formou, foi professora, né? Uhum. E fui levado porque normalmente nas escolas eles têm muitas meninas e poucos meninos. É verdade. E estavam precisando de rapazes. E numa dessa, eu tava naquela época de não saber o que eu queria fazer, eu sempre tive aptidão para coisas artísticas, estava meio indeciso. E um amigo meu, que era dançarino de hip hop e tinha acesso ao Centro de Dança Rio, me sugeriu. E na época eu tive um pouco de preconceito, assim, por crescer sem acesso a teatro, sem acesso a balé, nunca tinha visto uma obra de teatro, uma ópera, nada disso. Fiquei relutando um pouco até decidi ir lá e conhecer o Centro de Dança Rio. E foi maravilhoso, até a tia Ângela tá ali, que conhece a minha carreira desde o começo, me viu entrando nas portas do Centro de Dança Rio. E, na verdade, o que me prendeu no começo é... Todo mundo fala, você olhou as pessoas dançando e você se apaixonou pela dança? Imediato, não. A pura verdade é que eu nunca fui, antes da dança clássica, eu nunca fui o melhor em nada, eu nunca fui o escolhido, eu sempre era o segundo ou o terceiro, ou aquele, o outro cara, né? Eu sempre fui o outro cara. Vou pedir só então pra mostrar umas imagens, ele disse que nunca foi o melhor em nada, até ser descoberto, gente. Vamos dar uma olhada, ele é o primeiro bailarino do Royal Ballet em Londres. Essa é minha esposa. E muito lindo, né? Tá difícil, então você disse que essa paixão ela foi vindo aos poucos. É, a primeira coisa foi mais a coisa da atenção, né? Quando eu entrei na escola, eles estavam desesperados, precisando de rapazes, e eu era o cara. Então eu vi todos os olhos em mim e eles estavam... Toda atenção pra você. É, e eles viam esse futuro brilhante em mim, viam minhas proporções, viam um talento que eu não sabia que tinha, mas estava todo mundo me olhando e vendo aquele talento. E, na verdade, eu gostei disso de imediato, porque pela primeira vez eu era a pessoa escolhida. Eu era o escolhido. É. E aí comecei meio de hobby, assim, 3 vezes na semana. E aí os diretores da escola de Centro Dança Rio me forçaram. Falaram, se você vai cursar o jazz, vai cursar sapateado, você tem que cursar tudo e tem que fazer balé. E porque aí o balé foi... realmente é a base de toda a dança, de todo bom desenvolvimento, o balé clássico, exatamente, né? Até que eu comecei a fazer o balé intensivo e já na terceira semana comecei a descobrir minha aptidão e comecei a descobrir o bailarino que já na tinha. Na sua família havia preocupação em relação a essa sua escolha? Não, eu comecei dança tarde, eu comecei dança com 15 anos. Estudar pra ser um profissional. E aos 15 anos eu já era um jovem adulto, né? Já tinha minha vida fora, tinha amigos, já saía, já tinha namorada. Mas não tinha medo do preconceito, exatamente? Você... Não, o meu pai teve sempre muita atenção. O preconceito que meu pai teve não era em relação a... A um filho homem fazer balé. É, não era isso. O que é até interessante, o preconceito que ele teve era em relação à profissão. Meu pai sempre falou, você vai viver disso, você vai se sustentar disso, vai ter uma aposentadoria um dia. Ele estava preocupado por a gente não ter uma tradição muito grande com a dança, né? Não ter, assim... Onde você iria trabalhar, pois, né? Pois é, essa era a preocupação dele. Hoje você vive da dança? Hoje eu vivo da dança, sim. Não, a dança, por muitos anos, assim, foi meu melhor amigo, foi tudo que eu tive, né? Tudo que eu tenho na dança, né? E a dança me proporcionou essa vida bem bacana que eu vivo hoje. Thiago, oi. Thiago, qual que é o passo mais simples que tem no balé hoje em dia? O que mais simples? Você pode me ensinar, assim? Não, é a coisa mais básica que você aprende pra fazer transição de uma coisa a outra é o plié, né? Que é... É porque eu gostaria muito de ver você e a Fátima fazendo um plié. Porque na primeira posição... A gente faz plié o momento todo. Olha, o plié da dança clássica é assim. Mas a gente faz esse movimento de plié que vem do francês, de dobrar os joelhos e flexionar a qualquer momento, quando você vai abaixar. Eu posso ir dançar com a Fátima? Não, você não tá dançando, a gente só tá fazendo... Então dança comigo, peraí. Eu quero dançar com minha mãe santíssima. Me ensina 3 passos. Vamos que vai, eu quero dançar com você. Falar. Não, mas a gente não vai conseguir dançar balé clássico aqui. Só um pouquinho aqui, assim, ó.
Não, já fiz um movimento bem bonito, um passinho de agradecimento à sua disposição de dançar comigo. Muito obrigada, Vitor. Da próxima vez ela vai fazer um padedê. Eu vou botar no meu currículo. Da próxima vez a gente pode ensaiar pra eu botar no meu currículo que dancei com o Thiago também. Vou botar no currículo que dancei com a Fátima. Exatamente. Nós temos aqui outros bailarinos, né? Outros rapazes, né? Você disse que de início o preconceito não era por conta de fazer o balé, mas por conta de você conseguir sobreviver. Com a minha família foi assim. Nós estamos aqui com o Renato, né, Renato? O Renato faz sapateado. Você também sonha em viver da dança, Renato? Sonho e pretendo. Uhum. E você já faz dança há quanto tempo? Há 8 anos. Comecei com o sapateado. Depois e com quantos anos você começou, então? Comecei com 7. Já é uma mudança da sua época, né, Thiago? Quer dizer, um rapaz começando a dançar bem antes do que você pôde começar. É, isso é o ideal, né? O ideal é começar nessa idade. Eu foi que peguei meio de carona, assim, e... Que, na verdade, não era uma vontade inicial sua, foi alguém que acabou te descobrindo realmente, né? Isso, isso. Nós estamos ali com o Renato também. Andrei. Perdão, o Andrei. O Andrei também tá trabalhando fora do Brasil. Sim, sim, exatamente. E como é que você começou na dança? Eu comecei mais ou menos de acordo com o Thiago, também dançava outros ritmos, né? Outras categorias de dança na igreja. E a partir disso, um bailarino que fazia parte da igreja me viu, ele e a sua esposa, e falou: olha só, você tem potencial, você deveria tentar isso mesmo na sua vida. Eu falei: pô, tem certeza? Uhum. Eles ficaram conversando com meus pais, com minha mãe. Houve resistência? Sim, de primeira sim. Eles ficaram insistindo 1 ano com meu pai e com minha mãe. Pra deixar você fazer aula? Pra deixar. Eu não sabia disso. A partir disso, eles conversaram comigo: olha, Andrei, está o bailarino, tá querendo que você participe lá na escola dele, você gostaria de tentar? Eu falei: ah, mãe, vou tentar sim, que vai passar minha irmã mesmo, não vou passar em nada. Aí, quem passou foi quem? Os dois passaram. É. E a partir disso, eu tô vivendo da dança. Hoje, onde você vive? Hoje eu vivo em Miami, Flórida, e participo da companhia do Miami City Ballet. Okay. Eu comecei. Tudo começou nesse sonho, né? Na escola de dança, que a senhora conhece, a Alice Arja. Sim, é uma escola aqui até da próxima ao bairro de Curicica, né? Aqui sim, no bairro de Curicica. Sim. E que são várias crianças, meninos e meninas, né? E ela é uma escola particular, mas que ela traz muita criança para participar de um projeto social ali. E foi desse projeto que eu participei. E o David também participou. David. O David dá aulas hoje, vive da dança também, David? Isso, hoje sim. Eu comecei através desse projeto que a escola de dança Alice Arja faz. Eu comecei com 9 anos a dançar e hoje eu dou aulas de balé, jazz, sapateado. E hoje eu consigo também viver da dança. Que bom. Mas no início todos nós, principalmente os meninos, né? Uhum. A gente sofre muito preconceito porque os pais, como o pai não quer ver a filha posar numa revista, como a gente falou, pai, né? Não quer ver um filho homem dançando balé, entendeu? Ele quer ver o filho jogando bola, jogando basquete. Então a gente sofre muito aí até hoje. Graças a Deus eu não sofri esse preconceito, né? Bom, e pra né? mim tá sendo muito bacana voltar e matar a saudade no meu país e ver que hoje a dança tá sendo vista aqui como indústria, né? Que gera oportunidades, muitos musicais, muitas obras de teatro que usam bailarinos e muitas companhias também. Em São Paulo tem uma companhia nova, maravilhosa. O próprio Teatro Municipal do Rio de Janeiro, que tá com uma cara nova, há 14 anos quando eu fui embora, era uma outra geração e hoje tem todo tipo de bailarino, com várias habilidades, bailarinos maravilhosos e um repertório muito bacana. Então é bom estar de volta e ver a evolução de tudo isso.